Fala galera, tudo bom com vocês? Luan Gomes, baterista da Primeiro Passo. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu queria te mostrar hoje o nosso retorno depois de muito tempo. Estamos aqui, ó, aniversário de 16 anos da Igreja Presbiteriana de Itaipava e temos certeza que vai ser uma bênção esse dia aqui e vocês vão estar conferindo aí. Mas não se esqueça, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para você não ficar de fora de tudo que rola aí no Primeiro Passo. Beleza? Tamo junto! Quero apresentar para vocês o pastor Ronald, que nas horas vagas trabalha com cover de quem? Adivinha, de quem? Mauro Henrique, não é possível. É muito parecido. Eu tô brincando, ele não trabalha com cover não, mas a galera fala que parece. Né? Parece, fala demais que parece. Quando eu sou cantar igual, assim. Mas ó, a gente tá muito feliz que estamos aqui na Igreja Presbiteriana de Itaipava. Tenho certeza que vai ser um tempo muito especial para todos. Prazer todo nosso receber essa banda maravilhosa que tem abençoado várias igrejas. Prazer, um privilégio para nós estar recebendo eles aqui. Então, ó, continua com a gente, continua acompanhando, porque a gente tem certeza que vai ser um tempo muito especial. Sua vida vai ser abençoada em nome de Jesus. Amém. Promessas em tudo que és, eu quero.